Olá, eu me chamo Ana Beatriz, eu tenho uma confeitaria delivery, o Confeitaria Ana Beatriz, eu empreendo desde o ano passado e hoje eu vou contar para vocês como o Instituto Gourmet me ajudou a aprimorar os conhecimentos nas minhas produções. Bora lá para ter essa experiência com a gente! Então, aqui no Instituto Gourmet eu aprendi o brownie, que é o meu carro-chefe, eu aprendi também os cookies e os bolos de pote. E nos workshops que eles me ofereceram para eu fazer, para continuar em busca do meu sonho, eu também aprendi empadas e salgados. Então eu consigo levar tudo isso para minha confeitaria e consigo também a questão dos feedbacks, o que sempre me incentiva e me ensinam a pedir os feedbacks, porque a opinião do meu cliente, ela é super importante. E todos voltam com feedbacks muito bons sobre tudo que eu aprendi aqui. Todas as aulas do Instituto Gourmet para mim são maravilhosas, não tem como eu eleger uma. Mas eu queria há muito tempo aprender cookies, então eu sempre tinha uma dificuldade para fazer os cookies e nessa aula de cookie eu me senti maravilhada, que o professor me deu todo o suporte e mesmo assim quando eu ia testar eu errava e o professor sempre foi muito solícito de me dar o suporte mesmo pelo WhatsApp. E aí eu consegui fazer os cookies e levar eles para minha confeitaria. O que eu mais vendo hoje em dia são os meus carros-chefes, que é o brownie, o cookie, e vendo empada também, que eu aprendi aqui no Instituto Gourmet. E agora, além de estar fazendo o curso de doceria, eu consegui começar também no Instituto Gourmet o Cake Design. E aí com o curso Cake Design também eu já vou começar a produzir os bolos confeitados, que as pessoas estão sempre pedindo, e todas as aulas que eu tenho de Cake Design que eu posto o vídeo dos bolos, as pessoas me perguntam quando é que eu vou começar a vender. Então, desde que eu comecei aqui no Instituto Gourmet, muitas pessoas me procuram só pelas fotos que eu posto e pelas coisas que eu aprendo. Ah, ser aluna no Instituto Gourmet é maravilhoso. A cada aula a gente aprende, a gente consegue trocar experiências também com outros alunos. Todos sempre dão todo o suporte pra gente, incentivam a gente em busca do nosso sonho. E assim, eu me sinto realizada por ter achado o Instituto Gourmet e ter começado os cursos aqui. Então, eu tenho um sonho de abrir o meu próprio ateliê, a minha confeitaria, sair da forma delivery e ter a minha loja e conseguir aplicar tudo que eu aprendi aqui no Instituto Gourmet e que eu ainda vou aprender nas próximas aulas. E trazer para os meus clientes toda essa experiência gastronômica que eu tive aqui. Sigam a minha página no Instagram, @confeitariaanabeatriz, e comprem meus doces para vocês poderem experimentar. Vocês vão adorar!